correr atrás do rato? Vamos correr atrás do rato? O rato tá fugindo. O rato tá fugindo. O rato tá fugindo, tia. Peguei o rato. Esse rato é fujão. Esse rato é fujão. Esse rato... Esse rato é muito fujão. É muito fujão. Esse rato é fujão. É muito fujão. Coisa linda. Pegou o rato, finalmente. Pegou o rato. E você pegou o outro rato. Você pegou o outro rato, finalmente. Ó, Kindai. Kindai.